Você vai vir para cá, você vai encontrar uma cultura. Você vai vir de outra cultura, de outro estado, de outra cidade, e vai encontrar aqui a cultura, os costumes, o modo de falar do pessoal daqui. Isso é importante. Não tente mudar a cultura da pessoa. Aqui você vai encontrar diversas etnias. Por exemplo, você vai encontrar cearense, você vai encontrar o pessoal de Pará, os paraenses, você vai encontrar gente de São Paulo, você vai encontrar gente do Rio de Janeiro. Mas a cultura local daqui é o pessoal são os barriga verde, são os catarinenses aqui, são o pessoal do sul. Então, gente, você que está vindo para cá,